se fala sobre os grandes cantores e bandas lançarem e relançarem seus trabalhos em vinil. Mas o que muita gente não sabe é que muitas bandas alternativas e músicos regionais também fazem uso dessa mídia para lançarem seus trabalhos. Terno, Lineker e Rubel, que atuam no cenário musical nacional, são exemplos de artistas que tiveram seu último trabalho também lançado em vinil. Já no âmbito regional, o Espírito Santo não deixa de contribuir para essa leva de novos artistas no mundo dos discos, com bandas como The Muddy Brothers e Lordose para Leão. Além destes, André Prando, músico do estado, também faz parte do grupo expansivo que não deixa o vinil morrer. Comecei a aprender instrumento com 13 anos, que eu escrevia poesias. Eu queria muito musicar essas poesias, né? Então aprendi o violão para isso. E aí é curioso essa vontade de querer aprender um instrumento a partir desse princípio, porque muita gente às vezes começa querendo tocar um violão para roda de amigos, para tocar as músicas que gosta. E a minha vontade partiu de querer poder fazer a minha música. Quando eu lancei o Estranho Sutil, que é esse aqui, eu já pensava ele vir, eu não tinha perspectiva nenhuma de como fazer para lançar ele em vinil, mas a gente pensou ele lembrando do vinil, pensando no vinil, a forma como a gente pensou a capa do disco, sem coisa escrita, sabe? Porque o vinil tem disso, assim, você olha, é como olhar um quadro, quando você pega uma capa de disco assim. Por isso a importância assim, de uma capa que dialogue com o disco, que seja maneiro, que seja apresentável, que seja bonitona. Sei lá, eu sempre olho assim e gosto de ficar viajando nas capas, assim. E aí a gente pensou a capa do Estranho Sutil dessa forma também. E aí atrás também ele tem o encarte dele. Isso quando a gente fez em CD, né, quando a gente lançou ele. Mas enfim, só assim, pensei que um disco funcionaria para ser lançado em vinil. Mas quem diria, nos dias que eu ando sem máscara, posso dizer que eu sou você, que o mito se foi blasé. E enquanto sonhei com vontade, usei tantas vestes, perdi meu passeio na flor da idade. E o dia em que pairei no céu, fiquei rindo e vestido de céu, eu me sinto incrível. Eu pareço você, eu me sinto em você. Final do ano passado, que eu já estava assim, me preparando para entrar num disco novo, então já estava encerrando o ciclo Estranho Sutil mesmo. Aí um amigo, o Pedro Bernardi, do selo Ácido, que é um selo novo aqui de Vitória, ele me procurou e falou que estava com esse selo, que estava com um projeto de lançar vinil, começar com esse projeto dele. E aí me convidou para ser o primeiro LP que eles iam lançar. Isso em dezembro. Então assim, quando eu achava que já ia encerrar a fase, aí pintou um novo ar para o Estranho Sutil, que foi o relançamento dele em vinil. E aí, então é uma parceria com o selo Ácido, tem aqui o selinho deles, ó. E aí pensamos, 500 cópias, totalmente independente, totalmente produção do selo mesmo. E ainda temos cópias e tal. Então foi assim que pintou, foi meio inesperado, mas foi foda, foi a realização do sonho. Pelo menos o nicho em que eu vejo da música independente é um corre que vem muito mais da produção do próprio artista ou do selo que ela participa, né, e tal. Tem a ver muito mais com a proposta que você faz para a pessoa quando você tem um vinil, oferta um vinil. Que o vinil tem a coisa manual de você botar o disco, ouvir ele acaba, você precisa levantar para ir lá trocar o lado.
Então você precisa de uma atenção. Para você ouvir um disco, um vinil, ele te pede uma atenção, né? Então é uma proposta de você separar um tempo para ouvir esse disco por inteiro, né? Então você vai consumir de fato o que está sendo tocado ali. Ao passo que eu fui vendo esses artistas mais próximos lançando, a gente vai vendo que é possível, né? Não é uma produção barata mesmo, vinil é uma coisa cara, né? Mas assim, com investimento, com o tempo, eu tive sorte do selo, né? Que veio interessado em fazer. Mas a gente vê que é possível. E aí eu tenho vários altos discos assim de galeras de agora que estão lançando, né? Tem o Baiana System. Na verdade eu assino um selo de discos, que é uma revista, né? Revista Noise. A Noise Media foi fundada em 2007 e é responsável pela publicação da revista Noise, uma das revistas especializadas sobre música mais importantes do Brasil. Em 2014 fundou o Noise Record Club, que tornou-se o primeiro clube de assinatura de discos de vinil da América Latina. Agora eles lançam mensalmente discos próprios, né? Tem Carne Doce, tem Rubel, tem Xenia França, Baiana System, o Tim, o Paralamas, Bugarins, o Terno. E aí eles mandam os discos assim, novinhos, prensagem especial e tal. Terno. Tem o Tim aqui do lado. Aqui tem o Bagios, tem a Cell, em algum lugar por aqui. Eita. O Cidadão Estigado, por exemplo, é um disco duplo e é independente e tal. Ele, por exemplo, foi uma referência pra mim. Falei, pô, o Cidadão fez um duplo. Se for o caso, no Voador a gente pode fazer um duplo, né? Carne Doce, aqui. Enfim, sabe, fui vendo assim que vários discos novos estavam sendo lançados e serve de referência, né? Visto melhor no de mim. De mim uma